Abraçando com chouriço. Então, chouriço porco, isto é. Que as pedras fundamentais de bandeirona, um jeito de cozinha. Sem essa buracate. Barriga com fome, igual que a terapia. Pois eu não quis. Ela dá, ai, hoje. Mostraste aquele frigideiro que você tem aí lá. Eu digo essa bolha para comer, para juízo. E quem é minis? Aham, os piores. Pele de golinha que será mancume. Eu espia. Que ele é bom na saúde. Tá, esse tu é sengo. E tem um senhor ali, considerado veterano de bandeira. O único mais grande que não ficou com ela ali. Yeah. Tinha o respeito para Deus abençoar. Podia ver mais anos de vida. Ai, Isano, igual quase, só Isano. Um contente com o genial. Yeah. E também contente com o meu boxe. E boxe estará. Bem, e com o meu boxe estará. Obrigado, obrigado. Yeah. Obrigado. E ainda não continua para Deus dar vida para a saúde, mas essa termina na Divo. Não, 71 anos de idade, já está na hora de reforma, assim, da NACA. Graças a Deus, eu sou lixo. Não. Não. Um contente com esse lixo. Não, e também contente com o meu cadáver para a história. Mas outro ano, por ser cando novo cadáver, tem brinca com ele mais para fogo, não. Deus te dá força e coragem. Yeah, amém. Que ali que é parte fundamental de festa. Se que tem comigo, que tem saúde. Thank you.
verde, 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 bonito.